bom. Olha só a nossa manica. Está com um novo style, meu. Yeah, gostei. Está mais cool. E o sabor? Mano, continua o nosso sabor. Aquela sensação maninho boa. Mais um motivo para curtirmos esta noite, pá. Cheza a nossa manica. Mais uma redaga. Manica, dá mais sabor à amizade.